eu quero declarar aberto o 18º Prêmio de Qualidade Brasil da Noreg. Vocês são um orgulho para a atividade extrajudicial brasileira e o norte que deve guiar os mais altos padrões na prestação de serviços à população. Que a qualidade e a rentabilidade que esta premiação proporciona a cada um de vocês se torne um farol para todos os colegas da nossa atividade. Participar do PQTA é hoje uma decisão estratégica para servir um propósito de aumentar a satisfação do usuário, melhorar o desempenho, a rentabilidade do cartório e se tornar sustentável. O prêmio, que é hoje uma referência dos notários e registradores do Brasil, não se resume a cumprir os requisitos ou atingir uma marca, mas também reconhecer o valor de todo o trabalho de equipes que estão constantemente envolvidas na melhoria da prestação de serviços aos usuários. A Corregedoria Nacional de Justiça entende que este prêmio cumpre um papel muito importante ao selecionar os serviços notariais e de registros brasileiros que se destacam pela qualidade na gestão organizacional e na gestão de relacionamento com os usuários. Espero que vocês, cada vez mais, continuem concorrendo e façam seus colegas notários registradores do seu município, a sua comarca, do seu distrito, também concorrerem. Que só assim, essa concorrência entre notários e registradores faz um bem danado e nos traz uma saúde positiva para a atividade notarial registrada. Foi um trabalho em equipe, nós somos poucos, mas juntos conseguimos fazer um trabalho que tem muito a melhorar ainda, mas podem ter certeza que é sempre com o objetivo de atingirmos uma melhor prestação de serviços aos nossos usuários e também para que nossas ANOREGs, nossos institutos membros alcancem patamares em excelência na gestão, porque isso significa melhor governança, melhor organização e união de todos em torno dos interesses comuns.